né? Não é uma competição. Eu sei que muitos de vocês são profissionais na modalidade. Vamos começar aqui um alongamento breve com vocês, pra gente liberar vocês pra caminhada. Show, coisa bem sucinta. Eu vou fazer uns movimentos só me repetir. Beleza, galera? Só repetir o que eu fizer, coisa bem rápida. Preparados?